Ficou muito novo, hein? Pessoalmente é outra coisa. Eu quero ver a hora que esse carro vier pintadinho de preto. Mano, vai ficar. Vai trocar a cor do espinafre, será? Customizados vem desde moleque, há mais de 10 anos trabalho com eles. Há algum tempo essa marca e meu nome vem tomando espaço pelo Brasil e pelo mundo. O nosso foco aqui é a suspensão a ar e a customização. Não importa o projeto, do mais simples ao mais complexo, o meu objetivo é mostrar para o mundo que não estamos aqui para brincadeira. Eu sou o André Palou e essa é a Low Family Custom Brasil. Lasanheiros. E aí? Mais um bebê. Irmão, olha isso. Vamos ver? Olha o laranjinha, ela ficou zero. Olha isso, velho. Não tem garantia? Tem garantia de 6 meses. Ficou novo demais, parece que eu comprei um farol novo. Deixa eu ver aqui. É, só pra atualizar a galera, comprei no Mercado Livre as lentes. O meu tava aqui batidinho de pedra. E lá dentro tava sujo, solto o bloco e tal. E aí eles, eu levei num lugar aqui em Londrina, os caras deu um trato, trocou a lente, pintou por dentro de novo, limpou. Ficou. Novo, hein? Ó, novo, mano. Ô, vai derrubar aí. Ah. Cê é louco. Seria. Me assustaria. Ah. Ó, pode pedir garantia. Ah, já soltou? Já. Soltou uma travinha? Daqui, ó. Desse lado aqui. Mano, aqui. É aquele esquema, a galera não consegue ter uma noção, acho que pela câmera, mano. Ficou muito novo, hein? Pessoalmente é outra. Eu quero ver a hora que esse carro vier pintadinho de preto. Mano, vai ficar. Vai trocar a cor do espinafre, será? Ué. Vou baixar. Acompanhe, daqui a pouco a gente dá mais spoilers. Mas ficou. Fiquei feliz, hein? Ficou a minha luz aí. Ah, não tem. Não, a minha luz é no pisca. Fica esses os canhãozinhos. Mano. Daqui a pouco nós vamos lá ver o carro. Então. Mano, o que você tá achando? Eu tô ansioso demais pra ver pronto. Tô ansioso demais, porque vai ficar impecável. Mano, eu já até detalhei pra galera aí. Mas, mano, eu tô ansioso que nem você, velho. É, aqui, ó, vai ser o seguinte. Ah. Os spoilers lateral que meu carro não tinha. Verdade, a gente tá, né? Colocando. Vai ter o aerofólio aqui, aquele bonezinho do Sportline. Ele tá ali, né? Olha lá. Já tá ali, já tá preparando ele. Preparando. Para-choque dianteiro tinha um detalhezinho, vai ficar impecável. Olha só, mano. Dianteiro, traseiro. O traseiro precisava fazer, né? É, que lembra que o cara bateu lá. Saiu até no vídeo do Alê, né? No vídeo do Alê lá. Olha só.
impecável. Mano do céu. E aí ele tinha um detalhezinho nessa lateral, uns coradinhos. Aí já vai fazer os paralama traseiro. É, por fim, isso aqui que é o nosso fileiro, ele tá fazendo mais do que a gente tinha combinado. Já esticou a lateral inteira aqui. O paralama tinha um detalhezinho, vai fazer também. Resumindo, vai ficar impecável. Os farol, a gente já mostrou aí também. É verdade, os farol já trouxe. É por isso que a gente veio aqui hoje, né? É, a gente veio trazer os farol. Aí tem isso aqui que vai trocar também, né? Então, isso aqui, quando eu comprei o carro, ele já era colado, quebrado. Emendado, né? Emendado, era desalinhado. Isso aqui me incomodava muito. E eu comprei novo, original, no Mercado Livre. Tô esperando chegar, né? Já vamos colocar. É, a hora que chegar, nós traz aqui também. É, ele era preto, a capa dele, acho que tá até ali do outro lado. Ele era preto, eu tinha feito preto. E agora vai ser verde também. É, tudo da cor do carro, né, tudo mano? Tudo da cor do carro. Só a grade que eu vou manter no Black Piano, que eu acho que fica da hora, dá um contraste na frente. Sim. Mas o resto vai ser tudo da cor do carro. Mano. Meu, tô ansioso. Ah, aqui tinha um detalhezinho também. É, eu lembro. Lembro, tinha um... Não aparecia no vídeo, tipo, nem na foto, era mas... Era tipo um ralado. É coisa que só o dono vê, né? É. Tinha um raladinho aqui. Não, além de, tipo assim... É, tem um outro detalhe no paralama da frente ali que eu vi, que não dava pra ver também que ele fez aqui. Mas aquele detalhe ali foi que eu ralei aquele dia, lembra? Ah, é verdade. Aqui na frente, tem aqui, né? Na verdade, esse paralama aqui era novinho. E aí foi um dos motivos de eu tomar a decisão, falando, não, eu preciso fazer, porque a lateral desse carro era zero. E aí eu peguei e ralou, é verdade, você ralou aquele dia, eu tinha esquecido. Aqui os retrovisor, eu não tinha visto. É, os retrovisor. O pneu já tá dentro. A capa não muda, né, mano? É só não, a carcaça, né? É só a carcaça. E vai ficar 0000. Então, mais um detalhezinho aqui. Mano. É, esse detalhezinho aqui, eu confesso que eu não sabia que tinha. É, só então. Que aos olhos clínicos dele, ele já vai fazer tudo. Meu, vai ficar sensacional. E todo mundo pergunta, será que vai bater a cor? Ele vai. Falou que vai bater 97%. Se ele falou 97%... Mano, é que ele tá lá pra dentro lá agora. Eu ia mostrar ele no vídeo, mas... O Nilson é artista, né? Ele é artista. Esse tipo de oficina aqui, rapaziada, é aqui que moram os Ninguém artistas. Ninguém dá nada, né? É. Inclusive aquela Kombi que tá lá na garagem, que a gente vai mandar pra França, foi ele que fez. Ele restaurou a frente dela, ela fez um pedaço na chapa. Ele literalmente é artista. As duas Kombis, né, na verdade? As duas. A que apareceu um tempo atrás, a roxa. Não, a roxa não foi ele que fez, não. Não? A roxa foi outra empresa. Mas a vermelha... A vermelha foi ele. Não, ficou nova aquela coisa. Todo mundo que vai lá fica fã. Capeão no cantinho, caramba. Ah, tem que dar uma ênfase pra aqui também, ó. Olha lá. É, a caixinha de ar do meu carro tinha um detalhezinho aqui também, que me incomodava. Já fez, já bate pedra. Vai passar a tinta por cima, vai ficar... Por mais que vai ter o spoiler, vai tampar, mas vai ficar agora 100%. Não, vai ficar original. Tô ansioso, hein, mano, pra ver como é que vai ficar esse carro. Nossa. Spoiler lateral. No prato. Depois esperar, né, o tempo certo pro verniz secar. Levar lá pro caduzinho. Fazer aquele polimento. Aquele polimento que já tá combinado com ele há muito tempo. Vai chegar a hora. É um meizinho, né, mano? Um meizinho. Né? E hoje é dia 28, não é? 29. E domingo é o Car Friends. Se liga. Se liga. Será que nós estamos correndo contra o tempo ou não? Mano, é, então. Eu não tinha visto, fazia dia que eu tinha vindo. Eu vim aqui pra tirar os farol. Eu não tinha visto, assim, o André que passou aqui e deu uma olhada, ó. Não, eu não tinha visto ainda o trampo do Nilson aqui. O André sempre falou, muito caprichoso, mano. Você é louco. E uma coisa que eu fiquei bem feliz, meu carro nunca foi batido, não tem frente, detalhes, né? Nada. Eu tô fazendo para-choque porque ele tava descascado, descorado e tal. Mas você olhar a alma, tudo novinho. Tudo certinho no lugar. Fiquei bem feliz. Tanto na dianteira quanto na traseira. É, a traseira foi só o totozinho mesmo no plástico do para-choque. Foi, né? Ele trincou a pintura lá, ficou zoado. Mas ó, a alma original, ó. Não tem nenhuma marca, nada. Não marcou a alma mesmo na batida. Não marcou nada. É que não foi rápido, né? O cara bateu. Foi um totozinho e o filho da mãe fugiu, né, velho? Enfim. É, mas tá zero. Tanto vai ficar zero, tinha um descoradinho aqui, já vai fazer inteira. É, aqui, ó, né? É, já vai matar a peça inteira. Vai ficar top. Só o gold. E, ó. Aqui, ó. Onde que tava o batido? Era aqui? Tinha um detalhe aqui? Aqui, ó, que era o mais feio. Deixa eu focar aqui. Aqui chegou a fazer um buraco, ó. Ele recuperou. Aqui, né? Ó. Nossa. Isso
Será que ficou impecável? Mano, o bagulho tá sensacional, viado. Nossa. E tá no, na cor do plástico aqui, tá? Por isso que tá dessa cor. Uhum. Ele lixa até chegar no, na cor do plástico, onde tá essas marcas aqui, onde ele tá corrigindo que tinha algum detalhezinho. É. Então tinha dois detalhes. E no dianteiro eu pedi pra ele tampar o buraco da placa. É, acabou que vai pintar inteiro também, né? O dianteiro vai pintar inteiro. Ah, você tirou o buraco da, da placa? Como é que vai fazer daí? É, tampou. Não tem mais um buraquinho aqui. Aham. Provavelmente eu vou andar sem placa na dianteira. Placa de leste. Pensamos igual. Mano, vamos então voltar pra garagem? Vamos, porque nós tem trampo pra caramba. Tem que entregar a BMW, tem que entregar o Cruze. Vamos fazer o seguinte, hoje você que vai encerrar o vídeo aqui? Vou. Você que vai encerrar, porque vai ser um vídeo só do Golf. Vai ser um vídeo só do Golf? É, essa semana, fi. Semana os inscritos estavam, acho que, esperando um vídeo por dia certinho. Essa vai ter. Porque essa vai ter, porque tem hoje segunda, vai sair o vídeo da visita da fábrica, da Stetson. É, e depois da Triton. Na quarta vai ser... Da Triton e depois o seu aqui, ó. Nossa. Aí tu tem os cards aí, gente. Normalmente, então, quando esse vídeo for pro ar, então o carro já vai estar... Tá... Vai estar tá no pente já, eu acho, quase. Então, se você não é inscrito, se inscreva no canal. Acompanhe esses outros vídeos que eu falei aqui. Tem fábrica da Triton, vai ter algum card aqui. Sim. E o da fábrica da Stetson aí. Beleza? Tamo junto. Bora, porque... Mas tem trampa, cara. Valeu.